que não pode jogar lixo na rua, não pode jogar lixo no mar, porque senão os bichinhos da natureza vão morrer agora. Isso. Sei de todo teatro. Eu aprendi não jogar lixo da rua. Foram pensados diversos parceiros da parte de sensibilização ambiental para levar à população, a turistas, a criançada, essa questão de mudança de hábitos, de não geração de resíduos.